Ah, il y a une visiteuse qui est pas loin. Bonjour, Rose Azul. Bonjour. Bienvenue. Ah, bonjour. Et le garçon qui est ici est au Portugal. Et on peut aller en voiture. Voilà. C'est bon. Ouais, c'est bon. On va aller au musée d'art moderne. Et ici, ce sont des œuvres anciennes. C'est moi. C'est d'origine espagnole aussi. Mais je ne parle pas espagnol. Parce que mon père était mallorquin. Ici en Andalousie. Ah oui. Chulo. Ah. Es bonito. Todo muy chico. Oui. Je le sais. Là, c'est la maison du design. Sí, Voilà. casa. Avec les meubles mayas. De muebles. Vas a aprender español. Sillas. Y eso se vende muy bien. Non, en réalité, en réel, oui. Ah, solamente para ver. Ici, c'est la ville de Valoris. Et ici, c'est le musée Magnelli. Et il y a la chapelle Picasso dans ce musée à Valoris. Et j'ai fait une exposition de céramique qui est reproduite ici. Voilà. Ça s'appelait les terres virtuelles. La terre virtuelle. Ça, c'est une salle d'exposition pour la céramique à Valoris. Voilà, on va à Cannes. Et là, c'est bon. Ça y est, hop, c'est bon, on arrive. Oui, voilà, et c'est la reproduction à l'identique de l'exposition. C'est sur la croisette à Cannes. Et tout est peint, c'est l'histoire de la civilisation maya. Livre, la télévision, l'ordinateur, le cinéma. Il y avait un écran dans l'exposition et les gens pouvaient me rencontrer dans Second Life. Bon, allez, je retourne chercher l'avatar de Cervera que j'ai abandonné pour faire visiter quelqu'un de Second Life. Cervera, bonjour, Boundia, Boumdia. Ah, voilà, il bouge, il est là. Boumdia. On était avec une visiteuse espagnole d'Andalousie et qui était sur Second Life. Oui. É que os agentes não são passivos. Está bem? Os agentes, o artista, ou os agentes? Os dois lados, quer o avatar, quer o Titi, os trabalhos dele, eu penso uma coisa espantosa. Ele tem a tradição da pintura e descobri uma coisa que é que faz um artista de outro artista. Na verdade, no sentido do mercado, só é artista quem vende. E só quem vende é que dá a ganhar a muita gente. Portanto, um artista que não vende e, portanto, não dá a ganhar muita gente, não é artista. É alguém que faz alguma atividade, pode ser artista. Depois, por isso mesmo, é que pode ser o bingo. Que é, eu invisto num artista que ainda não é artista e um dia, se eu for artista, eu posso ganhar muito dinheiro com o artista que eu não sabia se ele era artista. Está bem, isto é um Picasso. Para agora, isto é um Picasso virtual. Ele, todos os dias, ele vai a um lugar. Fala-me, se quiseres começar a construir, tem que começar a ter um cartão de crédito. Ah, porque tem papéis em lindas, dentro do jogo que há lindas em lindas, depois compro o vendo e depois volto a trazer uma transação. Isso é uma trinta. On est revenu à la Biennale. Não sei como vocês podem me dizer. Você pode ir ao cinema, tá? Olá. Hola. Olá. Hola. Hola. Obrigado. Obrigado. Ça y est, ça marche là. Paula. Paula. Hello. Sei, vai atrás dele, vai atrás dele. Não, sim, este, vai atrás dele. Vai.
Não, podes fazer aqui. Oh, olha. Ele vai te levar a mostrar coisas. Vai entrar. Vai. Conseguiu. A ser rápido. Onde o meu favorito? Olha. Aqui está o índio. Olha. Está ali. Anda, vai. Está ali. Vira à esquerda, vira à esquerda. Très bien. Corps profond. Ah, non, non. Tu me fais tu me Ah, espera. Ele está a querer meter o carro por baixo. Repara, espera, espera, mano. Reparares, ele está a atropelar. Ele quer capturar o avatar para poder. Ele quer atacar o avatar. Au revoir. Au revoir. Ciao.